Exagerada. Eu, amiga, dois. 2 anos preparando tudo. Experimenta docinho, experimenta salgadinho, mais de 500 fatias de bolo. Experimenta buffet de cabo a rabo. Visita casa de festas, né? Aí busca o vestido ideal, o cabelo ideal, o sapato ideal, a maquiagem ideal. Escolhe DJ, fecha playlist, contrata uma banda pop internacional. Planeja decoração, lista de convidados, formula e reformula. Pesquisa modelos de convite. Planeja até, né, o BG da amiga. Decide com quem eu vou dançar a valsa. Recolhe depoimentos de todo mundo para um vídeo. Sonha, projeta, espera, vislumbra. Gasta o que tem e o que não tem. Nada, nada, nada e morre na praia. Eu, que queimei minha cabeça fazendo um super esquema de penetra. Não achei. Pior penetra consegui passar. Um tal de Covid-19. Minha mãe falou, né? Para deixar para ano que vem. Só que ano que vem eu faço 16 e não 15. Não existe festa de 16 anos. Bem me quer, mal me quer. Não, bem me quer, mal me quer, bem me quer. Mas será que ele quer mesmo? Cara, justo agora que tava tudo planejado, tudo certinho, ver se Covid-19 estragou todo o meu plano. Você sabe que ia ser nossa festa, né, amiga? Só que nem deu tempo que eles cancelaram a festa. Amiga, sinceramente, eu não consigo entender quem namora pela internet. Você imagina se namorar sem beijo, sem abraço, sem toque, sem mão, não, sem condições, sem condição nenhuma. Ainda mais que o mais gosto dele é o perfume, né? Amiga, era tudo pra mim quando ele sentava na minha frente, assim, o ventilador batia e trazia todo o perfume pra mim. E pro meu desespero, eu continuo aqui, bebê. É, boca virgem, sabe o que que é, né? Mas eu me convenci de que eu não vou perder meu bebê numa tela de computador. Imagina, num monitor frio e seco. Eu vou esperar. Mas você acha que ele vai esperar também? Amiga? Ou você acha que ele vai esperar também? Oi, amiga, tô aqui. Eu acho que ele vai esperar. Relaxa, ele vai. É, ele vai esperar. E agora eu vou ter que exigir teste do corona na minha mão pra poder beijar na boca, tá? É muita luta. Deus, amiga, é ele. É ele, eu vou ter que sair pra atender. Vou ter que sair pra atender. Beijo, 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 beijo. Vocês que reclamam da quarentena não sabem o que é quarentenar com duas crianças pequenas e elétricas gritando o dia inteiro no seu ouvido. Eu não sei de onde vem tanta energia. A pilha não acaba. O que me assusta é que eles não gostam de dormir. Como alguém pode não gostar de dormir? É uma das melhores coisas da vida. Não dá nem para acreditar. É melhor até que comer. Mas o problema não é eles não dormirem. Elas não me deixarem dormir. Eu já não tenho mais brincadeira para inventar. Eu já fui cavalo guerreiro, a bruxa infeliz, a mulher córneo, o cachorro bravo do vizinho. Até coronavírus eu fui. Eu acho que da próxima vez eu vou inventar de ser a Bela Adormecida. Vai ver assim eu consigo dormir. Será que vai colar? A primeira coisa que eu quero fazer quando essa pandemia acabar é tirar umas férias. Com certeza. Lá vem ela. Certeza que a primeira coisa que ela vai falar é: Hugo, vai arrumar sua cama. Hugo, troca esse pijama. Hugo, vai lavar a louça. Ai, sempre que eu encontro alguma coisa legal para fazer nessa quarentena, ela vem e me manda fazer outra coisa chata. Ai, eu entendo a minha mãe. Ai, mas ela também tem que me entender. É o dia todo pegando no meu pé e me dando sermão. Por exemplo, para que eu tenho que arrumar minha cama se eu vou deitar de novo? Ou para que eu tenho que trocar de pijama se eu nem vou sair de casa? Aí, o pior de todos, para que eu tenho que lavar a louça exatamente na hora que eu acabo de comer? Ai, que pressa é essa? A gente está de quarentena, não em um quartel. Ai, Hugo para cá, Hugo para lá, Hugo para cima, Hugo para baixo, Hugo, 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 Hugo.
certeza que até o papagaio do vizinho já aprendeu a falar meu nome. Ai, pô, me mira, mas me erra. Tá vendo? Lá vamos nós de novo. Que foi, mãe? Vai, atende logo, amiga. Amiga? É você? Amiga? Amiga, você tá aí? Ai, amiga, eu fiquei uma hora te ligando. Você não me atendia. Mas aí, tá tudo bem? Ou tudo mal, né? Depende do humor do dia. E hoje o meu humor tá péssimo. Eu odeio online. Eu odeio, é muito chato. É... Todo dia meus pais me perguntam se eu gostei da online. Eu até digo que gostei. Mas na verdade eu nem sei se foi legal. Eu fico no celular o tempo inteiro. Até criei um avatar pra mim, um jogo. É que pelo menos lá eu sou livre, entende? Eu posso sair de casa sem máscara, dar um rolê na pista de skate com os meus amigos. Eu posso ouvir meu rock bem alto, no máximo. Porque os meus pais saíram pra trabalhar. É verdade, né? Você também ouviu falar desse negócio de prova online. Cara, eu acho um absurdo, assim. Pra mim, já cancelava esse ano. E começava ano que vem tudo de novo. É, você tem razão. Eu tô na maior deprê. Eu preciso de um doce. Aquele bolo de cenoura ainda rola? Ai, valeu. Manda pelo elevador. Eu tô parecendo um panda. Eu nunca tive olheiras tão escuras na minha vida. Também, né? Não consigo dormir mais uma noite inteira. Eu não sou a mesma menina diante da quarentena. Essa quarentena tá afetando todo mundo. Inclusive a mim. Sabe nosso estado? Ele tá muito ruim. E eu não tô falando de estado de ambiente ruim. Eu tô falando do estado dentro de mim. Será que um dia a gente vai ter nossa vida normal de novo? Será que a gente vai poder abraçar alguém sem ter medo de se contaminar? Será que a gente vai poder ir na rua sem máscara? Será que a gente nunca mais vai ter nossa vida normal de novo?
Será que a gente vai ter que passar nossa vida toda borrifando álcool em tudo que vê pela frente? Ou passando álcool em gel em tudo? Mas será que eu vou poder voltar a ver meus amigos? Poder ir pra escola, brincar, me divertir, distrair a cabeça. Por isso que eu decidi uma coisa. Eu vou tentar ficar bem com tudo isso. Porque vai passar. Eu sei que vai passar. Vai passar, vai passar, vai passar, vai passar, vai passar, vai passar. Menos um dia. É assim que eu conto a quarentena. Um dia menos. Sempre acho que é o último dia. Ou que o último dia está mais próximo do que imaginamos. Quando isso acabar, que tipo de pessoa você quer ser? Aquela que vê o copo meio cheio ou meio vazio? Para falar a verdade, eu não entendo isso direito. Mas prefiro ver o copo meio cheio. Isso que eu tô tentando fazer. Pintando, desenhando, dançando pela casa. É que quando toco uma música eu fico muito feliz. Vamos ter nossa vida normal de novo. Vamos poder ter uma noite inteira de sono. Vamos até sonhar. Vamos poder nos abraçar sem ter medo de nos contaminar. Sem álcool em gel, sem máscara. Não vamos ser as mesmas pessoas de novo. Vamos ser melhores. E isso já vai acabar. Já tá acabando. Já vai acabar. Já tá acabando. Já vai acabar. Já tá acabando. Já vai acabar. Doutora, eu tô estressada, tá legal? O meu irmão é um mal. Quem tem que ir pra psicóloga sou eu. Pra essa chatice e terapia. Tá tudo invertido mesmo, né? O mundo tá ao contrário, ninguém reparou. Ele vira o jogo o tempo todo. Eu vivo reclamando que a gente não para de brigar. Mas eu só queria ver. Tava dividindo o quarto com esse moleque. Ele ronca a noite toda. Ele também tem peido. Fedido e podre. Eu quase vomito. Justo é, gente. Poxa, tenho até vergonha de falar. Quando ele já tira o tênis, já vem aquele fudum, sabe? Quase desmaio. Ai, ele me atrapalha o dia todo. Tanto nas ligações com minhas amigas, em tudo. Meu pai fala que a gente deveria ser amigo. Eu tento. Deus é testemunha. Mas ele deixa? Não, não deixa. Depois a estouradinha da casa sou eu, né? Mas pra não ser estouradinha aqui, tem que ter nervos de aço. Os meus são de papel. Não é mole, não. Vou te contar, viu? O que foi? Tô desinfetando, ué. Agora minha vida se resume a desinfetar. Agora mesmo, minha mãe pediu pra eu ir no mercadinho ali da esquina comprar manteiga. Aí é operação de guerra. Coloca luva, prende cabelo, máscara no rosto, óculos na cara e álcool gel na mão. Me apelidaram de a louca da álcool em gel. Só porque eu saio borrifando pra tudo quanto é canto em cima de quem cruza meu caminho antes de prevenir do que remediar. Mas o pior não é sair
pior é voltar. Tira o sapato do lado de fora, entra em casa, tira a máscara, tira a roupa, põe na máquina e toma aquele banho canja. Aquele bem quente mesmo, que é pra, ó, matar o vírus. E aí, tome de desinfetar as compras. Até saco de batata palha eu tô lavando agora. E a sacola de mercado também. Ai, que saudade de quando eu só tinha que tomar banho. Vamos lá, gente, vamos lá. Estivesse fazendo isso desde o início da quarentena, eu já estaria uma bola. A minha prima, que mora aqui no prédio, decidiu fazer bolo. Quer que eu experimente? Já falei pra ela, nem pensar. Eu prometi pra mim mesma que eu não posso engordar nem 10 gramas nessa quarentena. Já não pode sair de casa. A academia, então, só em outra vida. Eu até podia dar uma andada pelo condomínio, mas eu não aguento aquela máscara no meu rosto. Aquele negócio tampando minha boca e meu nariz. Ai, não. Deus me livre. Como se não bastasse, a fome triplica. Triplica! A vontade de comer doce, então. Foi por isso que eu baixei esse aplicativo fitness. E agora eu tô usando ele todo dia. Eu tô à base do alface e água. Não tá fácil. Posso nem beber água direito. Tá na hora do abdominal. Me desejem sorte. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ai, meu Deus. Oi! Oi! Ah, oi, amiga. Fala rápido, é que eu tô com bolo no forno. Ó? Oh? Ela? Oi? Oh. Aqui é banana e coco. Pode chorar. Pode ver. Pode chorar, tá? É, não sei mais o que eu vou aprender. É? Deixa eu aqui com o vestibola e com o... Então, eu cheguei, né? Não aprendi. Sim, esse bagulho também. É, eu achei o livro dela. É o 13º bolo da semana. É sério? Ah, mas minha mãe tomara aquele bolo da semana inteira, amiga. É sério? Amiga, thank you.
life with me.